E os postos de combustíveis vão precisar mudar a forma de mostrar os preços nas bombas e também nos painéis. A partir de sábado, apenas as duas casas decimais vão ser mostradas. De acordo com a própria Agência Nacional de Petróleo, o objetivo é facilitar, deixar o preço mais claro para o consumidor que chega ali para abastecer. A terceira casa decimal pode continuar ali nas bombas, mas sempre travada, com o número zero. Então, a partir de sábado, fica de olho que vai ter mudança. Análises profundas sobre política e economia, interatividade com o telespectador, informações essenciais com agilidade e dinamismo. Essa edição do Ara News está começando. Diferentes pontos de vista. Vamos olhar agora para um outro ponto. Os acontecimentos que são destaques pelo país e o mundo. Obrigada pela audiência. As novidades e os bastidores do entretenimento. Grandes reportagens de diversos temas com profundidade. Você vai ver agora uma cena curiosa. Documentários jornalísticos e matérias especiais. Informações do universo geek e da cultura pop. Natureza, aventura, turismo e curiosidades. Está começando o Aldeia News. As novidades do agronegócio e do empreendedorismo agrícola. O Record News Rural está no ar. Conteúdo interativo do mundo animal. Record News, informação relevante e de qualidade 24 horas por dia.